Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 86, dos versículos 11 ao 17. Ensina-me, Senhor, o teu caminho, e eu andarei na tua verdade. Une o meu coração para só temer o teu nome. Te louvarei, ó Senhor, meu Deus, de todo o meu coração, e glorificarei teu nome para sempre. Porque grande é a tua misericórdia para comigo, e livraste minha alma das profundezas da morte. Ó Deus, gente orgulhosa tem se levantado contra mim, pessoas violentas reunidas tem procurado tirar minha vida e não te puseram diante de seus olhos. Tu, meu Senhor, és o meu Deus, compassivo e benigno, tardio em irar-se e abundante em graça e verdade. Volta-te para mim e tem de mim piedade. Fortalece quem te serve e salva quem nasceu da tua serva. Mostra-me uma prova do teu favor, para que a vejam e se envergonhe quem me odeia. Pois tu, Senhor, me tens ajudado e confortado. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Leitura da Carta aos Hebreus. Capítulo 2, começando no versículo 1. Por isso devemos prestar mais atenção nas verdades que temos ouvido, para não nos desviarmos delas. Não há dúvida de que a mensagem que foi dada por meio dos anjos é verdadeira, e aqueles que não a seguiram, nem foram obedientes a ela, receberam o castigo que mereciam. Sendo assim, como é que nós escaparemos do castigo se desprezamos uma salvação tão grande? Primeiro, o próprio Senhor Jesus anunciou essa salvação. E depois aqueles que a ouviram nos provaram que ela é verdadeira. Ao mesmo tempo, por meio de sinais de poder, maravilhas e muitos tipos de milagres, Deus confirmou o testemunho deles. E, de acordo com a sua vontade, distribuiu também os dons do Espírito Santo. Pois Deus não deu aos anjos o poder de governar o mundo novo que está por vir, o mundo do qual estamos falando. Pelo contrário, em alguma parte das Escrituras Sagradas alguém afirma que é um simples ser humano, ó Deus, para que penses nele. Que é o ser mortal para que te preocupes com ele? Tu o colocaste um pouco tempo em posição inferior à dos anjos. Tu lhe deste a glória e a honra de um rei e puseste todas as coisas debaixo do domínio dele. Quando se diz que Deus pôs todas as coisas debaixo do domínio dele, isto quer dizer que nada ficou de fora. Porém, não vemos o ser humano governando hoje todas essas coisas. Mas nós vemos Jesus fazendo isso. Por um pouco de tempo, ele foi colocado em posição inferior à dos anjos, para que, pela graça de Deus, ele morresse por todas as pessoas. Agora, nós o vemos coroado de glória e de honra por causa da morte que ele sofreu. Ó Deus, que és a vida daquelas pessoas que estão vivas e a luz das que morreram na fé, que és a força das que trabalham e o descanso eterno das que já partiram, damos-te graças pelas bênçãos deste dia que termina e humildemente oramos pela tua santa proteção durante a noite que começa. Guarda-nos em segurança e livra-nos de todos os perigos. Isto te pedimos, por amor daquele que por nós morreu e ressuscitou,
teu Filho, nosso Senhor, Jesus Cristo. Amém. Irmãs e irmãos, hoje oremos pelas famílias. Pelas famílias enlutadas. Pelas famílias vítimas da Covid-19. Oremos, de forma especial, pelas crianças órfãs, pelas crianças que sofrem violência doméstica, pelas crianças vítimas de abuso sexual. Oremos. Maravilhoso Deus, que te manifestas na dádiva do amor, derrama tuas ricas bênçãos sobre todas as famílias, sem exceção. Sejam elas grandes ou pequenas, com ou sem crianças, de um ou mais gêneros, para que aprendamos a enxergar nas pessoas a quem amamos a face do Cristo amoroso, vivendo em harmonia conjuntamente até que Ele venha. Amém. Oremos pelas crianças. Carinhoso Senhor, vela pelas crianças abandonadas, pelas que sofrem abusos em seus lares, pelas que são maltratadas nas ruas e pelas que vivem sem conhecer a luz do Teu amor. Capacita o Teu povo a fim de que lutem pela justiça e trabalhem pela construção de um mundo onde todas as crianças são amadas, nutridas e respeitadas. No nome de Jesus. Amém. Irmã, irmão, faça a sua prece e sua oração pessoal. Não esqueça também de agradecer a misericórdia, a compaixão de Deus por nós, as infinitas graças e misericórdias que Ele tem derramado em nossas vidas. Oremos. Olha, ó Senhor amado, as pessoas que trabalham, ou vigiam, ou choram esta noite. Manda que teus anjos guardem as que dormem. Cuida das enfermas, Cristo Senhor. Dá repouso às cansadas, abençoa as que estão à beira da morte. Consola as que sofrem. Compadece-te das aflitas. Defende as alegres. Tudo isto te suplicamos somente por teu grande amor. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois Teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, nosso irmão libertador, Tu tomaste sobre Ti os nossos pesares e carregaste a nossa frágil humanidade. Pelo poder do Espírito Santo, renova em nós os dons que vêm de Ti, a fim de que possamos dar testemunho do Teu amor em nossos lares, em nossas vidas e em toda parte. Que a Tua bênção esteja sobre nós e sobre nosso lar, hoje e sempre. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo o Espírito Santo vive e reina, um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Irmãs, irmãos,
Hoje, de forma especial, eu gostaria de agradecer a todas as pessoas que participam do chat na estreia deste ofício de oração. Agradeço a presença de cada um, cada uma, nessa circularidade, nesse círculo de oração. Obrigado pela presença, gratidão a Deus pela vida de cada um e cada um. Gostaria de agradecer também de forma especial as pessoas que deixam os comentários do vídeo, as mensagens de carinho, os pedidos de oração. Que Deus abençoe a cada um, de forma especial. Gratidão a Deus pela vida de vocês. Que perseveremos na oração. Que perseveremos no compromisso com o reino de justiça e paz para todo mundo. Um reino sem reis, um mundo de paz e amor, justiça, igualdade social para todo mundo. E que a gente possa, hoje, dormir de forma tranquila, em paz, em segurança. Que possamos despertar para o dia de amanhã cheio de força e ânimo. Um compromisso com a vida e vida e abundância para todas as pessoas. E que as bênçãos de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo esteja conosco, agora e para sempre. Amém.